would let me die. And I'm sitting here with this blank expression. And the way I feel, I wanna curl up like a child. I know you can hear me. I know you can feel me. I can't live without you. God, please make me better. I wish I wasn't the way I am. Jogo das finais do campeonato 2009, Sobradinho, campeonato amador, e nós estamos tendo aqui o prazer e a honra de receber o prestígio do Jorge Paulo aqui para fazer essa arbitragem. Eu queria que você contasse um pouquinho para a gente da sua trajetória, entendeu? Você tem aí um trabalho invejável, entendeu? Ou seja, não são poucos que conseguem ter o ingresso na FIFA como você teve nessas duas últimas Copas, né, essa participação, e agora vem prestigiar o nosso esporte aqui. Eu queria que você contasse um pouco pra gente da sua trajetória e o que te trouxe aqui nesse jogo de final de Sobradinho. Bom dia ainda, boa tarde, já terminamos o jogo agora. Bom, primeiro a honra é minha de participar aqui do Campeonato Sobradinho. E a minha história é muito simples e muito objetiva. E até te respondo a segunda pergunta, por que que eu vim aqui hoje? Porque há 30 anos, em 1979, eu comecei minha arbitragem, comecei no curso de arbitragem da Federação Metropolitana de Futebol e comecei em Sobradinho. Tive a honra de fazer o campeonato de Sobradinho, que era jogado aqui na quadra 2, quadra 14, quadra 15. E nós fizemos 9 meses de campeonato aqui, como aprendiz, como iniciante na arbitragem. E de lá para cá, eu tenho certeza que a base que eu tive aqui em Sobradinho me levou para todos os lugares do mundo, porque pouca gente pode imaginar o quanto é difícil apitar um campeonato amador, porque é um campeonato muito bem jogado, muito bem disputado, com índice técnico altíssimo. Então o árbitro tem que estar à altura desse campeonato. E depois que eu aprendi a apitar aqui em Sobradinho, que foi a minha base, eu trabalhei em qualquer lugar do mundo, que é muito mais fácil você pegar uma seleção da Alemanha, da Itália, do México, como eu peguei. É muito mais fácil do que apitar o campeonato amador aqui em Sobradinho, pode ter certeza disso. Ok, a gente em nome de toda a comunidade esportiva do Sobradinho, a gente agradece a sua presença, entendeu? A gente sabe que pessoas como você só valorizam muito mais o nosso segmento, que o esporte amador em geral é difícil, você sabe disso tanto quanto nós, entendeu? E quando a gente vê que pessoas como você, com o prestígio que você tem, vêm até aqui prestigiar a nossa atividade, a gente se sente mais motivado para continuar lutando e continuar fazendo com que esse seja o esporte da massa, o esporte que traz esse número enorme de pessoas aqui para a beira de campo. Muito obrigado. Eu me sinto na obrigação de vir, porque sei do esforço que é fazer um trabalho amador em qualquer área, em qualquer esporte, não é só no futebol. É muito difícil, o Brasil tem essa dificuldade realmente, nós somos carentes em tudo e vocês fazem, eu não digo nem vocês, eu digo nós fazemos com o maior esforço, porque tudo é difícil, tem que ter apoio de um, apoio de outro, para poder chegar ao sucesso como vocês estão chegando aqui em Sobradinho. E eu parabenizo todo esse campeonato, não só o campeonato, mas toda essa movimentação em torno do esporte, que tira criança, jovem das drogas, que tira da delinquência e, acima de tudo, faz da cidade Sobradinho hoje uma referência no futebol amador e como foi no futebol profissional até bem pouco tempo. Eu parabenizo de coração e tenho muita honra de estar participando aqui. Espero vir outras vezes, mesmo que seja para assistir os jogos, que a gente já não vai ter muito mais condição de correr, que o campo está ficando cada vez maior, mas eu tenho vontade e voltarei aqui, se Deus quiser, nessa cidade que foi, morei aqui, comecei aqui, então eu tenho um carinho, um amor muito especial para o Sobradinho. Ok, a gente agradece e você já sabe, esporte amador em Sobradinho, abarca esporte. Oh,
this blank expression. And the way I feel, I wanna curl up like a child. I know you can hear me. I know you can feel me. I can't live without you. God, please make me better. I wish I wasn't the way I am. Estamos aqui com o Joel, indiscutivelmente um dos zagueiros mais clássicos que já passaram pelo futebol de Sobradinho. Isso é unanimidade, a gente vem acompanhando isso. O site da Barca está promovendo a eleição dos atletas que se destacaram no ano de 2009, ou seja, a seleção do Amador de 2009. E eu já posso te adiantar aqui, Joel, em primeira mão, que o seu nome está disparado como um dos melhores zagueiros da cidade. E aí, com relação às finais, são dois jogos. O Cosmo começa com uma vantagem muito grande, ou seja, 2-0 é um resultado que dá uma certa segurança para o próximo jogo, mas a gente não pode deixar de lembrar que do outro lado tem o Santo Antônio, que ninguém precisa dizer como é que é. Eu queria que você dissesse para a gente aí qual é a sua perspectiva para o próximo jogo, já que vocês estão iniciando essas finais com 2-0 de vantagem. Toninho, em primeiro lugar eu queria parabenizar e agradecer esse excelente trabalho que a equipe, abrindo parênteses aí, família Barca vem fazendo com referência ao futebol amador de Sobradinho, né? E sobre a primeira pergunta, eu fico muito feliz, e lisonjeado, de ter esse reconhecimento de todos, É sinal que o nosso trabalho que a gente vem tendo aí, por mais que seja um futebol amador, mas a gente leva a sério, está sendo reconhecido, Então eu fico muito gratificado, e lisonjeado novamente a palavra, por essa motivação que a gente vem recebendo de vocês. E sobre esses jogos aí da finais, graças a Deus hoje a gente pôde ser contemplado, com essa primeira vitória. Isso não quer dizer que já podemos comemorar, sim, comemorar a partida de hoje, mas não o campeonato. Sabemos da qualidade que a equipe do Santo Antônio tem, é uma equipe que é acostumada com títulos e finais, então temos que ter o pezinho no chão, respeitando sempre essa grande equipe que é a do Santo Antônio, mas com confiança no trabalho, a dedicação, e a seriedade que a gente vem mantendo, A gente vai sim para a semana que vem com uma próxima partida e quem sabe aí conquistar e poder comemorar definitivamente esse título de Sobradinho, que é importante para a gente. Ok, Joel, queria te parabenizar e você já sabe, Esporte Amador em Sobradinho, a Barca Esporte.